Olá, amigos, nós do esporte viemos aqui trazer uma campanha para vocês. Uma campanha que o ano passado teve muito sucesso na nossa cidade, que é a Meias do Bem. E a Kátia Salles vai se apresentar e vai explicar como funciona essa campanha. Olá, pessoal, meu nome é Kátia, sou da empresa Pouquê. Estamos no quarto ano da campanha Meias do Bem. A cada 40 pares de meias que nós arrecadamos, podemos transformar em cobertor. Aquela meia velha, furada, que normalmente viraria lixo, ela vai transformar em cobertor e aquecer quem precisa. Como foi o ano passado essa campanha, Kátia? Aqui em São José dos Campos. O ano passado nós conseguimos 11 mil pares de meias, conseguimos arrecadar 300 cobertores para a cidade. Olha que importante, que legal. Esse ano o inverno promete ser muito rigoroso e mais do que nunca precisamos da sua ajuda. Posto de arrecadação de campanha do agasalho pode ser também entregue às meias e em vários lugares, principalmente as academias ao ar livre, academias em geral e teremos empresas também. Se ligue nessa aí, galera. Se ligue e vamos aquecer muitos corações neste inverno, inclusive o seu. Grande abraço, valeu!